Durante a sessão da quarta-feira, entre os requerimentos apresentados, o do deputado estadual Georgiano Neto, do PSD, que solicitou à Eletrobras a conclusão do programa Luz para Todos nas comunidades do município de Massapê, do Piauí. Nós solicitamos à Eletrobras Distribuição Piauí a continuidade das obras do programa Luz para Todos no município de Massapê, do Piauí, um município do semiárido de piauiense e que enfrenta na sua zona rural ainda essa deficiência do fornecimento de energia elétrica às residências das famílias que residem na zona rural do município. Então nós cobramos aqui para diversas localidades a retomada das obras. Já estivemos junto à Eletrobras cobrando da diretoria aqui do estado do Piauí o início das obras, até porque já foram assinadas os novos contratos com as empresas que ficaram encarregadas de estar realizando essas obras. Então nós estamos cobrando celeridade e com isso minimizar o sofrimento da população, dando mais conforto e segurança àqueles que realmente necessitam e para desempenhar as suas atividades domésticas, como também poder estar fazendo a sua agricultura de subsistência, buscando manter a sua família. O deputado falou ainda sobre projeto de lei de autoria do parlamentar que reconhece como utilidade pública o Centro Social da Juventude do bairro Santa Maria da Codipe. Nós, como fomos eleitos o deputado estadual mais jovem do Brasil, nós temos uma responsabilidade muito forte com a juventude do meu estado. E aqui de Teresina não é diferente. Nós apresentamos um projeto de lei de utilidade pública estadual da GISMAC, né, que é o Centro da Juventude da Santa Maria da Codipe, e nós aprovamos já aqui no plenário para que com isso essa instituição possa estar desenvolvendo em parceria com o Poder Municipal, em parceria com o Governo do Estado e também com o Governo Federal, podendo desempenhar as suas atividades e dando maior entretenimento e também levando, trazendo a juventude para o processo de discussão dos problemas sociais, dos problemas políticos e também dos problemas econômicos que atingem a nossa capital teresina. E o deputado Aloysio Martins, do PT, falou sobre a realização do Salipe P2, o Salão do Livro de Pedro II. O evento, motivado por emenda do parlamentar, acontece neste final de semana na terra da Opala. A abertura será sexta-feira à noite, a partir das 19h, com a presença exclusiva do João Cláudio Moreno, né, que vai fazer um show. E também o objetivo é fortalecer os escritores de Pedro II, que eles vão apresentar livro, lançar livro, bem como o corpo docente, alunos e professores. Então, o evento já está devidamente organizado e com certeza terá até o nosso apoio e realizado também pela Prefeitura de Pedro II, que acontecerá exatamente nesse final de semana.